Olá! Quer dar um like? Quer que te volte a gostar do vídeo ainda, né? Por comentário, quer que critique a nossa sugestão de uma? Não quer dar um subscribe? Não há nenhum botão de notificação? Até no nem, te volte a ver lá com informação bom para você, amém. Obrigada! Ha foi entrega relatório anual de Narion Ruarvanulo para o Parlamento Nacional. Presidente da Comissão Função Pública, Faustino Cardoso Hateten, e a Soro Mutune discutimos com a Boensa atual terra lei Ruma. Hoje obriga funcionário na beijo idade toa ona reforma, tem que reforma serviço. Tamba tuir Faustino, durante nesse dao que a lei ida na beijo obriga funcionário sira, atu reforma, mas que cada tina funcionário público aumenta bebê. Sua Excelência Presidente do Parlamento Nacional, destaca a minha atenção, até precisa halo alteração, Bale reforma na be makaiha o di bele inclui artigo obrigatori ida ba funcionários na be maka tama ona idade reforma na be se defini li wo slei ne 60 anos ka tinan hira ane kabe ba parlamento nasional atu decide tamba ne kompetensia eksklusiva parlamento nasional. Além de ne vice-presidente do Parlamento Nacional, Angelina Sarmento reforça, Parlamento Moçano em Atuharé Lei Ruma, nebe define idade para funcionário público sira, nebe tempo toona atu reforma serviço. To agora, ita se dá o que a lei ida quando a idade para reforma. Iha ona esboço lei, iha Comissão de Função Pública sira prepara ona, e honu nemak amihusu atu sebele antes da entrada do Orçamento Geral do Estado de 2022, lei da Nebele Maiona. Tamba seda lei e a implicação no seu orçamento. Se hoje tu ir dados nebe na Comissão de Função Pública ato, ia mais de por volta de 5 mil e tal funcionários, maka tama na idade de reforma. Mas vê se da bela reforma, tamba se da que a lei nebe define quando a idade de reforma, nem se tinan hira to tinan hira. Quando nem maka, nia implicação do orçamento nem nessa nem quando totinang oin maka ita identifica husi dados nebe iha é mas nem tama na idade de reforma tem que assegura que ta conduzir a reforma sira sei simu sir ne direito ba direito husi segurança social nian ho reforma nian. Total funcionário público to loron to lunulu resin ida fulan dezembro tina rihun rua ruanulu hamutu krihun to lunulu resin hat liu husi número ne iha funcionário hamutu Rihun Lima Maktama Ona Idadi Reforma. Fatima Pereira, Eliu Gayu, GMN.